Oi, boa tarde, meus amores. Tudo bom com vocês? Hoje a tia Bia trouxe mais uma história desenhada. E para a historinha poder vir, nós temos que chamar ela, lembra? Vocês vão colocar a mãozinha para frente, raspar uma na outra e depois bater palma e cantar com a tia, tá bom? Vamos aprender? Vai começar a história, vai começar a cantação. Aproveita, minha gente, e abra o seu coração. Vai começar a história, vai começar a cantação. Aproveita, minha gente, abra o seu coração. Muito bem. Era uma vez um menino chamado Pedrinho. Pedrinho morava em uma fazenda. Isso mesmo, Pedrinho morava em uma fazenda. E Pedrinho era um menino muito peralta. E ele gostava muito de brincar e de inventar brincadeiras novas. Uma brincadeira que Pedrinho gostava era de correr e ficar girando. E nesse dia, ele decidiu sair pela fazenda e brincar de correr e girar. E ele saiu, correu e girava e voltava, corria, girava, voltava, corria, girava, voltava, corria, girava e voltava. E Pedrinho ficou brincando de correr e girar por muito tempo. Até que ele se sentiu muito cansado de brincar dessa brincadeira e pensou qual brincadeira que ele poderia inventar para brincar. Aí Pedrinho olhou para uma parte da fazenda e viu um montinho de areia. E aí ele teve uma ideia. Já sei, eu vou brincar de subir nesse montinho e depois pular. Subir e pular. E Pedrinho subia, subia, subia e pulava. Subia no montinho de areia e pulava. Subia no montinho de areia e pulava. Subia no montinho de areia e pulava. E subia e pulava. E ele ficou subindo no montinho de areia e pulando durante muito tempo. E ele não percebeu que ele ficou brincando tanto tempo que começou a escurecer. E aí as estrelinhas começaram a aparecer no céu. E as nuvens também estavam cobrindo o céu. E de repente começou a pingar pinguinhos de chuva. E aí Pedrinho foi e falou: nossa, já está escurecendo e está começando a chover. Eu tenho que voltar para casa. E Pedrinho voltou para casa e percebeu que aquela brincadeira toda que ele fez o dia inteiro se transformou numa linda fogueira. Beijo, meus amores. Até a próxima aula. Bye, bye.